Vamos conhecer a equipa da Briosa. Número 88, Pedro Trigueira. Número 2, Aderlan. Número 5, Ricardo Nascimento. Número 10, Ivanildo. Número 14, Iago. Número 27, Pedro Nuno. Número 28, Nuno Piloto. Número 30, Rafael Lopes. Número 37, Ofori. Número 43, Niplange. Número 65, Fernando Alexandre. E o nosso treinador, Filipe Gouveia.